O quê? Benfica? Sporting, não é? Benfica. Faz filme, faz filme. Estava ali um grilo, já pus a rir. Deram uma mijada nos cornos. Riu-se todo. Sorry. Toma-te um cartão desse porno. É o gajo da moto cor de laranja. Ele tem um chapa aqui de vender motas e peças, tudo o que for preciso quando a gente vier para aqui. E ele vem sempre andar every week. Antes de a gente chamar, ele vem andar a nós. Estás a filmar, vá? Oh, Margarida. Eu não venho mais atrás de ti, caralho. Eles vêm para o caminho certo, quando nós vimos para casa. Vieram trazer-nos um daqueles. Passaram onde a gente queria vir? Mas está algum problema do caralho? Está algum problema para chegar a casa? Olha, não tem problema nenhum. Ah, estás muito longe de casa. Não estás muito longe. Ai não. É logo aqui. Mas agora para atravessar na estrada. Até chegar à estrada e virar para a direita. Virar e subir até. Chegar ao diner fechado e virar. Já temos aí meia hora. Porquê? Para chegar ao hotel. Hotel. É, mais ou menos. Ah, menos. Também passámos, mas se for, para cá. Se for ao Speed que viemos para cá, é menos. Não venho mais atrás de ti, foda-se. Quem estás? Quem?